dizendo que o tempo já não passa. Você diz que não tem graça amar assim. Começando diretamente aqui do parque, ou melhor, do pátio de estacionamento do Compre Forte em Itajaí. Programa todo feito especialmente para você, onde com certeza você, telespectador, e todo o público que aqui está, vai saber de algumas informações também no decorrer do programa do Jornal do Meio-Dia. Agradecendo já a banda aí Cor do Sol, agradecendo a participação do vocal, tá aí o André On, a Sara Raquel, na bateria o Black, o teclado o Poli, o baixo é o Rai e na guitarra o Carlos. Claro que nós temos muitas atrações, temos sorteios também aqui, já a começar a partir de agora, onde o Joaquim Lacerda, o Antônio Carlos e o Carlos Magadinho, bem como com o Francisco, gerente do Compre Forte, vão estar escolhendo aí as 5 bicicletas mais enfeitadas desse passeio ciclístico, que começou logo por volta das 9 horas da manhã. Mas nós teremos também aqui o idoso com a sua bicicleta, é a bicicleta com o mais idoso que estiver também no passeio. E vamos escolher a bicicleta, dar uma bicicleta para o ciclista com a bicicleta mais antiga. Claro que isso devidamente documentado. Então tá aí no ar o Jornal do Meio-Dia, que começa agora. Vamos ter as entrevistas também e reportagens sendo destaque aqui nesse Dia do Trabalhador, onde tudo começou lá por volta de 1800, por volta não, especificamente no ano de 1886, em Chicago, nos Estados Unidos, muita confusão. De lá para cá foram muitos anos no Brasil, 1925, melhor dizendo, que começou então a ser comemorado o Dia do Trabalhador. E o trabalhador merece respeito, merece consideração, merece todo o nosso carinho também, porque você é a pessoa responsável por fazer o Jornal do Meio-Dia, líder de audiência na região. Então vamos começar já o sorteio? Tem a vinhetinha aí? Quer a vinhetinha do Jornal do Meio-Dia? Não? Vamos direto então, com toda essa promoção que nós temos aqui. Olha, eu tenho a oportunidade de escolher... Teria a oportunidade de escolher 5 bicicletas mais bem enfeitadas desse passeio ciclístico. Porém, eu vou optar por escolher uma. Joaquim Lacerda, vocês escolheram 4, não foi? Escolheram 4. Eu vou escolher uma, rapidamente. Tenho que escolher uma. Fica nessa daí mesmo, Rafael. Fica nessa aqui mesmo. Essa menininha, essa linda menininha aqui, cheia de bonecas e ursinhos e bichinhos, enfim, em sua bicicleta aqui, e veio trajada tipicamente para poder fazer o passeio ciclístico nesse 1º de maio. Qual é seu nome? Hein? Grito. Eloir? Hein? Caroline? Caroline, então você vai ganhar uma bicicleta novinha do Compre Forte. É, aí para você poder passear, com certeza, pedalando com toda a sua família e ir para o balé também, né? De bicicleta nova. Mas nós temos mais 4 que serão sorteadas. O Joaquim Lacerda, convidar aí o Joaquim Lacerda, o Antônio Carlos e o Carlos Magadinho, gerente do Compre Forte, para vir aqui no palco também, porque eu quero saber é deles quem são essas bicicletas, as outras 4 que foram escolhidas por eles. E não sei se vocês já perceberam, eles estiveram aí no meio de vocês escolhendo as bicicletas. Tem mais 4 aí que a gente vai saber qual o nome agora. Do Joaquim Lacerda, pode deixar aqui. Joaquim Lacerda está aqui comigo. Joaquim. Boa tarde, Garciliano. Tudo bem? Boa tarde a você. Daqui a pouquinho tem o Tribuna do Vale. Na sequência. Direto, né? Aqui é também do pátio do Compre Forte.
Já tem o primeiro nome? Já escolhi. Inclusive, para não fugir a regra, né? Confundir a bicicleta que eu escolhi, a mesma que o Antônio Carlos escolheu. Eu escolhi uma segunda bicicleta que também está bem enfeitada. Está aqui na frente. Ela é de navegante, a Mariodete, com essa bicicleta aí, cheia de do gatinho, um monte de enfeites. Mostra aqui, ó, Rafael. Pode mostrar aqui. Rafael, essa aí. Bela bicicleta. Chega para cá, Rafael. Daqui você pega mais frontal aí essa bicicleta. Qual é o nome, Joaquim Lacerda? Maria Odete, ela é de navegante, do Centro Navegantes, não é isso, Maria? Veio de Navegantes, Maria Odete. Gostou do passeio ciclístico? Foi legal? É, todo ano, com certeza, vamos procurar estar aqui com vocês nesse passeio ciclístico. Eu quero falar com o nosso gerente, o Francisco, aqui do Compre Forte, para saber de você, Francisco. Já tem cálculo de quantos estiveram aí nesse passeio ciclístico? Hoje foi mais de 3 mil bicicletas. Mais de 3 mil bicicletas? Nos anos anteriores, qual o número que tinha? No ano anterior nós tínhamos 2 mil e pouco. Esse ano a gente superou muito bem. Superou a expectativa do Compre Forte? Excelente. Tá aí então o Jornal do Meio Dia, que com toda essa promoção, trazendo com certeza, né, para você o passeio ciclístico, programa ao vivo e muitos sorteios de prêmios também, bicicletas. E qual é a sua escolhida, ô Francisco? A minha escolhida, aquele garotinho, o Dia da Horta é no Compre Forte. Então, cadê o garotinho... Dia da Horta aqui? Mostra lá, ô Rafael, aqui, ó. Aquele garotinho aqui, ó, de boné. De boné verde ali, costa, ó. Não é esse? Esse é o de boné? Vira. Isso. Vamos colocar você de costas aí também, para mostrar essa bicicleta do jeito que está. Do jeito que a sua bicicleta... Aí! Dia da Horta é no Compre Forte. Tá aí, ó. Foi escolhida, claro, que pelo gerente do Compre Forte. Juliana Soares, aonde você está, Juliana, neste 1º de maio? Encontrou fácil ou não? Boa tarde. Boa tarde, Graciliano. Eu estou aqui no meio das bicicletas, né? Um lugar perfeito, aliás, e com uma das vencedoras, uma das quatro escolhidas, né? É a Maria Odete, de Navegantes, que também ganhou uma bicicleta. Aliás, estava precisando de uma bicicleta nova, né? Tá sim. O que tu achou de ganhar? Legal, né? Vim enfeitar e ganhar. Quando pensou em organizar a tua bicicleta, qual a ideia que veio na cabeça primeiro? Eu só ia colocar os bichinhos, mas daí tinha retalho, eu falei, vou reciclar e botar os retalhos também. Então aproveitou o que tinha em casa, não precisou gastar nada? Não, só aproveitei o que tinha em casa. E ainda saiu lucrando? Sim. Legal, né, Graciliana? Eu vou dar uma volta aqui, vou tentar conversar com o segundo vencedor, daqui a pouco a gente conversa de novo. Tá bom, Juliana, obrigado pela sua participação, a primeira participação. E o Antônio Carlos, por onde está? Estou aqui. Está aqui? Sim. Já chegou para o Tribuna do Vale? Tudo Olha, bem? Mas vocês estão ali juntinhos, hein? O que, que vocês combinaram? De escolher a mesma bicicleta? Você sabe como você é que Lacerda? É. O Joaquim Lacerda, ultimamente, ele anda sonegando informação. Eu escolhi o irmão do menino Carlos, que é o Wendel. Ele está aqui com a sua bicicleta. É um menino de 14 anos de idade. Viu, Rafael... M. Ribeiro. Menino tá aqui, o Wendel. Rafael, cadê o Wendel? Dá uma focalizada aqui, dele ali, ó. Tá ali, ó. Garoto de 14 anos de idade. Ele trouxe a sua bicicleta enfeitada. Esse menino mora no bairro de Cordeiros. Wendel da Silva. E eu só quero fazer, antes de entregar a bicicleta para ele, eu quero saber uma coisa. Se não for torcedor do Flamengo, não leva. Olha, é corintiano, aí tu leva. É corintiano. É isso aí, parabéns ao Wendel. Bicicleta bem enfeitada. Foi ele e o irmãozinho dele que enfeitaram. E a gente entrega uma bicicleta pro menino. Tem 14 anos de idade. Obrigado, Antônio Carlos, pela sua primeira participação aqui. Valeu, no Jornal do Meio Dia. Hoje fazendo um jornal diferente aí, juntando, claro, que os nossos queridos dois apresentadores, o Antônio Carlos e também o Joaquim Lacerda. Mas eu quero voltar a falar com a Juliana Soares. Me parece que ela está ao lado de mais um ganhador, Juliana. É isso? É com você. Vamos lá. É isso mesmo, Graciliano. Aliás, é que você escolheu, né, a bailarina. E pelo que ela estava me dizendo antes, é a segunda bicicleta que ela acabou ganhando, né? No mesmo passeio ou não? Foi. Então já tem coleção de bicicleta? Hã? Já tem coleção de bicicleta? Tenho. Por que que tu enfeitou ela assim? Porque sim, que eu gosto. Mãe, ela gosta de balé? Ela adora fazer balé. E todo ano nós enfeitamos a aniversário de Itajaí e Compre Forte. Mais uma bicicleta, então? Mais uma. Ela disse que ia doar a boneca, a bicicleta, se ela ganhasse outra. Legal, um gesto aí de solidariedade, né? Ela doou uma boneca, ela vai doar essa bicicleta. Legal, legal. Então vou conversar agora com um segundo ganhador, né? O Ender. O Endreu. O Endreu. Diferente, né? É.
por que pensou em fazer assim, cheio de frutas, legumes? Na verdade, foi minha mãe que pensou em fazer isso. Ô mãe, vem cá. Foi você que também produziu tudo isso aqui? Com certeza, eu já trabalho na área de decoração e tive a ideia, né? Como comportar bem realmente o dia da Valeu hora, a pena, hein, mamãe? E explorar esse lado. Com certeza valeu a pena. Valeu, valeu a com pena. Certeza. Juliana, obrigado pela sua participação. Porque agora nós vamos ficar um pouco mais com a banda Cor do Som. O Antônio, o Carlos Maganin traz a quinta bicicleta eleita e a mais enfeitada desse passeio ciclístico. Com vocês, um pouco mais da Cor do Sol. E vamos para o intervalo e voltamos já já com o Jornal do Meio Dia. Come on, everybody, everybody, everybody. Come on, everybody, go! Vamos na moçada, vamos de baile! Doce Maçã! Again, like it is Robin. Yeah, let's twist again, like it is here. Do you remember? And like it is Robin. Yeah, let's twist again, like it is here. Yeah, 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 yeah. Baby, wanna take a chance? Wanna do any happy dance on that dance? O que você acha que pode se comemorar nesse dia 1º de maio? Ah, o Dia do Trabalhador. Tenho que comemorar mesmo. Isso, com certeza. Ele merece. Eu acho que a gente pode comemorar a luta de cada dia, né? De todo mundo que se acorda cedo aí, que busca o pão de cada dia para sua família, o suor de cada um. É um dia muito importante para nós e todo mundo que trabalha deve tirar um momento para si mesmo, né? Porque é um dia muito importante e todo trabalho é dignificante, né? Para a pessoa, e acho muito importante a pessoa tirar um dia, um minuto para ela nesse dia. Esquecer de todos os problemas e se orgulhar do que faz. Movimento do carinho que às vezes fez, vá beijando a minha boca, tirando a roupa, como se fosse da primeira vez. Tá curando o sentimento do movimento, do carinho que a gente fez. Turu, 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 turu. Quando eu der um sorriso, tu me dá um beijo. Vai virar tua cabeça, vai perder o medo. Estamos retornando direto do estacionamento do Compre Forte em Itajaí, no Jornal do Meio Dia, ao vivo, dedicado ao trabalhador brasileiro, dedicado ao trabalhador itajaiense, dedicado ao trabalhador da nossa região. Algumas informações bastante importantes, é bom sempre lembrar, porque talvez daqui poucos lembram-se do governo de Getúlio Vargas, mas em 1940 o presidente Getúlio Vargas instituía o salário mínimo. E, claro que depois, com todo o movimento e manifestações de trabalhadores e o trabalho capital, e aí entra obrigatoriamente o empresário, em 1941 foi criada então a Justiça do Trabalho. Só a título de informação, um pouquinho da nossa história. O Carlos Maganin, por aqui? Cadê o Carlos Maganin? Carlos Maganin some Antônio Carlos Joaquim Lacerda, né? É o repórter do... Nosso repórter aqui do Tribuna do Vale. E aí, conseguiu escolher? Foi difícil escolher a bicicleta, a sua bicicleta mais enfeitada? Boa tarde, Graciano. Boa tarde a todos. Foi difícil. Muitas bicicletas enfeitadas, muito bem enfeitadas, diga-se de passagem. Lindas bicicletas, mas foi escolhida. Foi escolhida. Qual é a que você escolheu? Nós estamos com a Juliana ao lado da escolhida. Ah, que você escolheu? Claro, a Juliana está lá? Então vamos lá para a Juliana. Estou aqui, Graciliano. E pode ter certeza, hein, Carlos? Foi muito bem escolhida. Porque eu estava conversando aqui com a Maria do Carmo. Ela chegou a tirar a cortina da casa dela para enfeitar a bicicleta, só para ganhar esse presente do Dia do Trabalhador. E a palavra fica com ela, né, Maria do Carmo? Eu agradeço a todos os trabalhadores, todo o povo do Compre Forte,
Graciliano, o povo do programa dele. Que Deus abençoe vocês todos, que ilumine o caminho de vocês. Que vocês tenham um ano repleto bastante de saúde e felicidade. Eu estou muito feliz de ganhar essa bicicleta para dar minha filha de presente. Obrigada, eu agradeço. Que Deus abençoe vocês. A você também, querida. Ela está muito emocionada, né, Graciliano? Mas eu vou ficar por aqui tentar descobrir uma outras bicicletas aí. Ela quer dar mais uma palavrinha, vamos passar aqui para ela. E eu fiz um cartaz falando: Feliz Dia dos Trabalhadores 2009. Que tenha bastante saúde para todos. E você que é uma trabalhadora também, tenha certeza que a felicidade deve ser geral. Obrigado, obrigado pela audiência, querida. E daqui a pouco, Juliana, vamos ver se a gente fala de um trabalhador, né? E se está contente com a atual situação, como é que ele vê o país, como é que ele vê o mundo no dia de hoje, né? Pode alguém que possa fazer aí efetivamente a participação, trazendo destaque para o dia do trabalhador. Mas eu tenho mais sorteios. Nós temos aí o apoio do Sindicato dos Metalúrgicos. Quero deixar um grande abraço ao senhor Oscar, que é o presidente do Sindicato dos Metalúrgicos, e a todos os metalúrgicos também. E nesse apoio que nos dão, são 15 televisores a serem sorteados, né, aos metalúrgicos de Itajaí. Rodrigo, eu vou deixar contigo aí para tirar inicialmente 5. 5. Vamos dar uma mexidinha aqui para não procurar não deixar isso daqui, né? Cair fora do recipiente. Não, aí nós juntamos. Esse, o que cair, a gente junta, né? Mas vamos lá. Mas então vamos rapidamente lá, tá? Pegando 5. Já tem 5 aí? Mais um? 5? Vamos lá. Rapidamente abrindo. Me ajude a abrir aí. Vai me passando que eu repasso os nomes aqui. Os nossos amigos trabalhadores metalúrgicos vão ter direito a uma televisão colorida. Pois então, tá aqui, ó. Tu abre aí pra mim e me mostra, porque senão... Orlando Sinorelli é ganhador. O número de inscrição dele é 2064, 2064. Pode comparecer ao Sindicato dos Metalúrgicos e vai receber a sua televisão colorida. Marcelo Borges, ele é filiado do sindicato, é o 7740. 7740, Marcelo Borges também retirando a televisão lá no Sindicato dos Metalúrgicos. Número 4172, Silvano Amorim é ganhador de uma TV colorida. Mais um aqui, 5092, Fábio Spig é ganhador também de uma televisão colorida. E o outro ganhador, são 15 ao todo, 10628, Renato Marques Mendes, também sindicalista. Sindicatos trabalhadores aí ganhando uma TV a cores. 5 iniciais já foram aí, né? Com certeza já colocados para você, sindicalista do Sindicato dos Metalúrgicos. Bom, eu quero falar um pouquinho sobre bicicleta, né? E tem muita gente em Itajaí, como toda a nossa região, que vai de bicicleta para trabalhar. É o transporte utilizado em Itajaí. E um veículo de fácil acesso, porém muitas vezes... Nós temos aí transtornos que são oferecidos e uma orientação melhor, uma informação melhor a respeito do ciclista no trânsito, esse especialmente que ocupa a bicicleta para o trabalho. Veja. Alessandra, funcionária de uma cooperativa, Isaac, vendedor, a Lorene, diarista, pessoas comuns que rodam a cidade de bicicleta, como milhares de brasileiros. Para que você usa? Para tudo, para trabalhar, para passear, para ir para o centro... Essa é a sua companheira, então? Minha companheira. Para ir pro serviço, para ir mercado, quando as coisas são longe, né? Para passear também. Isso, com a família. Passear também. Estima-se que em Itajaí tenha cerca de 100 mil bicicletas. A vantagem é que, além delas não poluírem o meio ambiente, as pedaladas fazem bem para a saúde. E é por isso que, mesmo em serviço, eu também vou dar uma voltinha. Bom, o único problema é que, para quem não está preparado, assim que nem eu, que estou de sandália, ou que não anda de bicicleta há muito tempo, essas poucas pedaladas cansam. Cansaço não faz parte da rotina de Isaac. Além de companheira, a bicicleta é o meio de trabalho. É assim que o vendedor percorre ruas e mais ruas. Há quanto tempo o senhor usa ela para trabalhar? 6 anos. 6 anos. E além de trabalhar, o que mais o senhor faz com ela?
Mas faz onde que a gente tem que ir, vai de bicicleta, né? Pro mercado. Qualquer lugar a gente vai de bicicleta. Ele é um exemplo de gente que usa esse meio de transporte para trabalhar, outros para passeio. Um dos motivos da grande venda de bicicletas. Nesta loja, por exemplo, são vendidas cerca de 20 produtos por dia. Essa bicicleta aqui é completa, né? Com campainha, refletorzinho dianteiro, né? Tem o retrovisor traseiro, que é curtinho, mas o pessoal usa bastante. A traseira acompanha aquele refletorzinho vermelho. Suporte de paralama traseiro também tem um refletor, né? Ela acompanha aqui, paralama traseiro. O freio é um freio bem prático, freio cantilever. O pedal tem um refletor, a bicicleta bem forte para trabalho, né? E os equipamentos de segurança mesmo, capacete, luvas, as pessoas compram também para usar? A gente tem bastante, né? Mas o pessoal do dia a dia que usa para trabalho não usa, não. Quem usa mais é o pessoal que pratica esporte, né? E para quem gosta de estar sob duas rodas, é bom ficar atento. Segurança é essencial. Sempre que tiver, use a ciclofaixa. Em Itajaí, são 11 quilômetros de ruas com espaço destinado a ciclistas. Além disso, é sempre bom lembrar que ciclistas também têm regras para cumprir. Eles têm que andar na ciclofaixa, têm que respeitar o semáforo, têm que respeitar os pedestres e também os automóveis. Cada um tem que fazer a sua parte. E o ciclista não é diferente. Tem que fazer a sua parte, sim. Como eu já falei, usar a ciclovia, prestar atenção no semáforo, cuidar dos veículos que estão transitando ao seu lado e os próprios pedestres, né, Margarete? Existe algum tipo de punição em relação a isso? Existe, no código existe, só que não, até agora ninguém foi punido. Nós podemos reter, sim, a bicicleta lá no DDP e depois ele ser notificado. Aí, então, reportagem sobre o uso, né, correto da bicicleta. É importante dizer que este é um código que o governo federal repassou serviços para atendimento do município e que muitos dos municípios, a maioria deles, não aplica a legislação no país, o que é uma pena, até por falta de infraestrutura, talvez. Mas eu estou aqui ao lado de dois agentes do CODETRAN, em Itajaí, com o agente de trânsito, o Fausto, para dar algumas dicas mais para você, ciclista, né? Quando sai a passeio, quando vai para o trabalho, enfim, é bastante importante, não, agente? Bom, em primeiro lugar, eu gostaria de dizer que é um prazer para nós do CODETRAN estar aqui na RIC Record. Eu gostaria, em nome da CODETRAN, de desejar um feliz dia dos trabalhadores a todos. E a gente está aqui aproveitando esse evento para dar algumas dicas de como os ciclistas devem se comportar no trânsito. Já que Itajaí é uma cidade plana, onde muitas pessoas utilizam a bicicleta para ir para o trabalho, para a escola e para o lazer. Então, a gente sempre está colocando, como foi ali colocado na reportagem, que os ciclistas devem utilizar sempre as ciclovias ou ciclofaixas. Na ausência das mesmas, é muito importante transitar pelo lado direito da via, no mesmo sentido do trânsito, o mais próximo possível do meio-fio. Quando for andar com os amigos, que a gente vê muito as crianças voltando da escola, não andar um ao lado do outro, sempre em fila indiana, principalmente nas vias onde passam ônibus e caminhões containers. E também os trabalhadores que voltam do trabalho com as suas bicicletas, utilizar sempre roupas claras para serem vistos pelos motoristas. Eu vou passar aqui para o meu companheiro de trabalho, que também tem alguma coisa para falar para vocês. Do Andrade, eu gostaria de saber de estatística. Deixa eu ficar aqui entre vocês. As estatísticas são violentas, né? É uma agressão ao ser humano, é porque nós somos uma cidade diferenciada, temos veículos pesados, carros, automóveis, caminhonetes, pessoas, pedestres, enfim, motociclistas e ciclistas. É positivo, então. Eu queria estender também meus parabéns a todos os trabalhadores da região e dizer de que a bicicleta também é um veículo, um meio de locomoção de muita gente e de que nós temos que ter o maior cuidado do que outros veículos. Quantos acidentes assim tem estatística? Nós temos uma estatística de que dos acidentes de trânsito com vítima fatal, 25% são de ciclistas.
e os demais, então, de outros veículos que rondam nas nossas vias. Agente Andrade, obrigado pela sua participação no Jornal do Meio-Dia. Mesmo acontece com o agente Fausto e os nossos amigos lá do CODETRAN, que estão sempre à disposição para trazer informações e orientar o nosso público de casa. O trânsito em Itajaí é bastante complicado, a gente sabe que você tem que ter sempre atenção redobrada, seja pedestre, ciclista, motociclista ou motorista. Vamos ao intervalo? Vamos ao intervalo com a banda Cor do Sol. É isso aí. Com a gente. Vamos dançar! Tava cansado de benzinho, me chamando de benzinho, de amor e de patroa. Essa malvada me usava no seu bar, e ligava da minha pessoa. Eu endureci, dormi pra calma chão, aí ficou lemonha, amarrado meu jeito. De hoje é sempre que eu te amo, acho bom tu ajoelhar e me tratar com respeito. Ajoelha e chora, ajoelha e chora. Quanto mais eu passo o laço, quanto mais ela me adora. Você acha que tem o que comemorar nesse Dia do Trabalhador? Ah, com certeza. Absoluta certeza. O que, por exemplo? Ah, o trabalhador, ele merece, né? Ele trabalha, sustenta sua família. Ah, ele merece. Não tá podendo muito comemorar no Dia do Trabalhador, não. Porque nem emprego tem. Tá difícil arrumar até emprego, então. Poucos vão poder comemorar esse dia. A maioria tá tudo desempregado. E acertou bem no meu coração. Vida ficou na palma de suas mãos. Vem com a banda Cor do Sol, aê! Aqui, meu amigo, e né? A Sara Raquel aí também iluminando essa banda. É, com certeza, trouxeram sol aqui mesmo. Bom, nós temos mais 5 sorteados com bicicletas nesta promoção do Compre Forte. E aqui com o Jornal do Meio-Dia. Francisco, vamos lá então? Vou pegar 5 números aqui rapidinho e já anunciar aqui ao vivo. Então vamos lá. Pode mostrar aqui, vamos tirar da urna aqui 5 nomes que estarão recebendo aí a bicicleta. Vamos lá então, olha. 469. 469, chegue à frente, né? Temos mais aqui o número 2.428. Vai lá, Francisco, que outro número que você tem aí na sua mão? O 2.756. 2.756, mais o número 1.998. E o quinto ganhador? O 2.800. 2.800. Uma beleza aqui, 8 horas da manhã, né? O estacionamento lotado, claro que agora já é horário de meio-dia, muitas pessoas também já se retiraram, muitos ciclistas, até porque é o horário de almoço, desde as 9 horas que eles estão por aqui, e com muitas famílias também. Agora teve muita gente por aqui, né? Foi um passeio e tanto. Um passeio e tanto. Nós tivemos em torno aí de mais de 6 mil pessoas, e com bike mais de aproximadamente 4 mil bicicletas. Francisco, obrigado. Obrigado pelo apoio também para podermos estar aqui levando o Jornal do Meio-Dia. Antes de chamar a Juliana, eu quero só falar um pouquinho a respeito desse passeio que saiu aqui do estacionamento do Compre Forte e onde nós temos aí a comemoração do 1º de maio, do Dia do Trabalho, e com muitas pessoas, com muitas famílias participando. Veja. Aos poucos eles foram chegando. Alguns já estavam no pátio desde as 7 horas da manhã. Na concentração, muita euforia. Nem o mau tempo atrapalhou a festa. Espero que não atrapalhe. Tá animada? Tô animada.
Ivanir faz questão de participar todos os anos e dessa vez caprichou na decoração. Muito caprichada, com muito amor e carinho. E eu tô convidando a toda a turma de Itajaí, navegante, né, para participar todos os anos, que é maravilhoso. Os ciclistas percorreram várias ruas de Itajaí por aproximadamente uma hora. Cerca de 3 mil pessoas se inscreveram. Bicicletas de todos os tipos, famílias inteiras, uma verdadeira confraternização. Esse ano superou a expectativa, o passeio foi muito bem organizado. Agradecer a todos os participantes aí que colaboraram com esse passeio. É o 7º ano, um sucesso. Comemoração do Dia do Trabalhador é sempre assim, uma alegria enorme. E esse ano não poderia ser diferente. Logo após a chegada do passeio ciclístico, o pátio supermercado Compre Forte ficou simplesmente assim, tomado por eles, pelos ciclistas. O próximo ano fica marcado já, desde já, e com certeza vamos ir para 5 mil pessoas, se Deus quiser. Aí, cada vez mais aumentando o número de participantes, falava-se mais de 2 mil no ano passado, agora quase 4 mil participantes no passeio ciclístico. Mais de 6 mil pessoas estavam aqui no Compre Forte. Muitos caroneiros também nas bicicletas. Mas ao meu lado está aqui o Rodrigo, só uma palavrinha do Rodrigo, que é o nosso coordenador de eventos na RIC Record. Rodrigo, tudo bem? Tudo ótimo. E aí, como é que foi essa programação que já começou há um mês, né? Sim, a programação foi bacana. No começo a gente ficou meio assustado por causa da chuva, mas graças a Deus aí o tempo melhorou e a festa está maravilhosa. Ajudou consideravelmente. Temos mais 5 televisores aqui para os filiados ao Sindicato dos Metalúrgicos. Vamos lá, Rodrigo? Vamos lá sortear aí, então, mais 5 televisores. Vamos lá? Deixa eu pegar um daqui, e enquanto você vai abrindo aí outros 4 também para que a gente possa... passar aí aos nossos metalúrgicos, ou aqueles que estão aqui, ou os que estão em casa, porque os televisores eles vão retirar lá no Sindicato dos Metalúrgicos, aqui em Itajaí. Número do filiado é 10.551, Eliseu José Magalhães de Paula. E o outro é o... Puxa aqui, Rodrigo, ajuda eu aqui que já... 9.235, o filiado Patricivaldo dos Santos Oliveira. Temos mais um? Vamos ao terceiro, então, ao terceiro ganhador. Terceiro ganhador, que é Moser, o final, não é não? Isto. Ele é filiado com o número 1128, Ramires César Moser. Retira no Sindicato dos Metalúrgicos, aí, nesta promoção conjunta do Sindicato dos Metalúrgicos, tem o apoio dos Sindicatos Metalúrgicos e da RIC Record. Filiado número 1165 ao Sindicato dos Metalúrgicos é Jacó Carlos Graff. Procura o seu Oscar lá, você vai receber a sua televisão colorida. E temos mais um aqui então, de número 9362, é Tiago Everton da Silva, ganhador aí de mais uma televisão colorida, promoção aí do Sindicato dos Metalúrgicos de Itajaí, nesse dia que é feito para você. E o Sindicato dos Metalúrgicos sempre aí com essa administração voltada para o trabalhador, não só metalúrgico quando eu falo, mas tem metal mecânico, eletricistas e outros mais. O nome do sindicato é extenso, mas mexeu aí com todas essas áreas, está no Sindicato dos Metalúrgicos. Eu estou agora com a repórter Juliana Soares. Ô Juliana, você está com aquele trabalhador agora? É isso mesmo, Graciliano, difícil foi conseguir achar alguém que não seja trabalhador por aqui, né? Aliás, nós dois também, né? Eu vou conversar aqui com o Rangel, há 30 anos... Rangel, né? Reginaldo. Há 30 anos ele trabalha na área de marcenaria, né, Reginaldo? Perfeitamente. Para nós é um prazer estar aqui participando desse evento, não é? Dia do Trabalhador, que apesar de tudo, no Brasil ele é pouco reconhecido, deveria ser bem mais reconhecido. Então, assim, a nossa classe de trabalhador está lutando por seus direitos, que já antigamente já vem dos pais da gente. E nós estamos aí ajudando a construir essa nação. Somos brasileiros, somos itajaienses. O nosso empenho é justamente para isso, tornar a nossa cidade de Itajaí uma grande cidade. Um polo onde lá fora o pessoal tem orgulho de dizer, lá no Itajaí tem um povo realmente, um povo digno, um povo hospitaleiro. Apesar das dificuldades, não dá para parar, né? É, tivemos há poucos dias esse espaço de enchente, muita tragédia. A gente perdeu muita coisa, mas acho que não é. A enchente é a tormenta natural e a gente com certeza vai se erguer. Porque nós temos na nossa região um povo trabalhador, um povo hospitaleiro, um povo que
cuida das suas obrigações. Só para encerrar rapidinho, falando em enchente, inclusive lá no seu bairro está sendo organizado um bingo para tentar recuperar uma igreja, né? É, eu faço parte da Capela Divino Espírito Santo do Bambuzal. Nós estaremos no próximo dia 9 fazendo o nosso evento, nosso bingo, tá? Então eu quero aqui publicamente convidar, em nome da nossa diretoria, em nome do nosso presidente Everaldo Machado, convidar o nosso povo de Itajaí a participar do nosso bingo no dia 9. A gente tem interesse em construir uma capela nova para acolher a nossa comunidade que tanto precisa. Convite feito, então, aí. Dá para participar, né, Graciliano? Quem puder, dia 9, né? Com certeza, tem que participar. Nós vamos ao intervalo e voltamos já, já, direto aqui do pátio Compre Forte, o pátio de estacionamento do Compre Forte, não é? E vamos para o intervalo, já, já, voltamos. Estava numa vida de horror, com a cabeça baixa, sem ninguém me dar valor. Andava atrás, tururu, da minha paz, tururu. Agora que mudou a situação, choveu na minha horta, vai sobrar na plantação. Deixei pra trás, tururu, quem tenta faz, tururu. Hey! Eu quero mais, é beijar na boca. Eu quero mais, é beijar na boca. Eu quero mais, é beijar na boca.